Então hoje a gente trouxe toda a equipe aqui da Quero Educação, do Quero Bolsa, para a Uninove, no dia da prova do Enem. E o nosso objetivo aqui é ajudar os alunos que têm dificuldade de saber o local da prova. Tem vários prédios aqui na região. Falta sinalização, falta também a informação. Prédio D, do lado do metrô. Prédio AB, esse aqui na frente, não são interligados. Por isso que a pessoa tem que entrar no prédio correto, que estão perto da prova. E a gente está aqui porque a gente sabe que muita gente fica perdida, não sabe bem onde que eles têm que ir, e a gente está aqui para ajudar. A ideia surgiu em 2015, quando a gente viu o caso da Evelyn, que ela atrasou e acabou perdendo a prova, acabou virando um meme. A gente conseguiu ajudar ela a conseguir uma bolsa de estudos, mas a gente percebeu que a gente podia ajudar muito mais gente a chegar no local de prova. Eu fui ajudada pelo Quero Bolsa, pelo Quero Educação, e hoje eu posso estar aqui dizendo para os alunos, olha, aqui é o local da prova. O que, no caso, foi vocês que fizeram por mim, né? Agora é a hora que prova, gente! Isso é muito bom porque antes da prova tem uma concentração bem grande de pessoas aqui na frente. Isso ajuda bastante. Eu achei super bacana, um incentivo, né? Deixou a localização bem animada, as pessoas seguras e um apoio, né? Todo o pessoal que veio prestar a prova se sentiu acolhido. O objetivo do Quero Bolsa é colocar aluno na faculdade, e seja com nossas bolsas ou ele conseguindo uma bolsa no ProUni, e o objetivo é melhorar o país mesmo. Então a gente se sente muito feliz em ajudar e poder fazer esses alunos chegarem no momento, na hora certa, no campo certo. Então é muito gratificante, é legal, é divertido, e é isso.